E aí, galera, depois de muito tempo vim conhecer, ó, o Museu Internacional de Presépios, aqui em Porto Velho. Ele fica na Associação São Tiago Maior, na zona leste de Porto Velho. E de frente para o Museu Internacional fica uma capela bem charmosa que já foi usada em vários comerciais aqui da região e também em outras produções. Olha só, essa capela aqui atrás de mim. Bonita, né? Esse seria um pedaço do osso de São Tiago.